futebol, né? Que futebol é esse? Existem vários futebols, né? O futebol que nós vamos falar hoje é o futebol moderno, tá? Futebol moderno que surge na Inglaterra do século XIX, ou melhor, se desenvolve na Inglaterra do século XIX, dentro de um contexto do desenvolvimento da Segunda Revolução Industrial, momento em que a Inglaterra ela era a senhora dos mares, a grande potência imperialista, e o futebol, dentre outras práticas esportivas, ela vem se tornando, ela se torna um modelo civilizatório. O futebol se torna uma espécie de prática civilizacional em que está contido ali determinados elementos da própria cosmo, da própria cultura capitalista que vem se gestando na Inglaterra ali no século XVIII e XIX. Então, o futebol começa entre as elites inglesas, né? Os primeiros clubes são clubes ligados às elites inglesas. Elites essas, boa parte delas ligadas já a esse novo cenário econômico. Então, o futebol passa a ser um elemento que vai distinguir essa nova classe burguesa que está surgindo e está se desenvolvendo na Inglaterra, né? E a partir daí surge o que nós chamaríamos de amadorismo. E nós, quando fomos falar do Rio de Janeiro, vamos entender melhor o que seria esse amadorismo, né? Esse ethos amador, essa perspectiva de ser um bom jogador de futebol, não para um fim de competitividade, mas para a constituição de um homem, de mente sã e corpo são. Um indivíduo voltado às boas práticas civilizatórias, né? Então, determinados elementos vão se constituir quanto práticas amadoras, e o futebol vai ser essa ferramenta que vai construir esse homem civilizado do século XIX. Porém, lá no finalzinho do século XIX, o futebol ele começa a ganhar contornos mais populares na Inglaterra. Então, a Inglaterra vai viver esse processo de espalhamento dessa prática, né? Prática essa que, nesse momento, já está sendo organizada por essas instituições aristocráticas, a fundação de ligas, a organização de campeonatos, o estabelecimento de um modelo de jogo. Só que, à medida que esse processo de organização do campo esportivo vai acontecendo, o próprio sistema capitalista, o próprio processo de expansão do capitalismo vai tornando esse esporte massificado. Então, as gerações de trabalho na Inglaterra começam a estabelecer, por exemplo, dias de lazer, e esses dias de lazer vão permitir que a classe trabalhadora assista esses jogos. Mais do que isso, que a classe trabalhadora possa praticar também esses jogos. E a prática desses jogos, a prática do futebol dentro das classes populares, faz com que esse futebol comece a se espraiar, comece a se espalhar entre os setores populares, surgindo aí os primeiros clubes populares ingleses, né? No caso do Brasil, o futebol ele chega também através dessa viagem, né? Feita pelos britânicos pelo mundo afora. Então, o futebol, os primeiros registros, e aí uma questão muito interessante, não existe muitas vezes, durante muito tempo houve um mito fundador do futebol, né? O Charles Miller, né? O Charles Miller foi quem trouxe a primeira bola, o livro de regras, né? Foi ele que estabeleceu ali os primeiros jogos em São Paulo, etc. Mas hoje, na historiografia, dedicada ao assunto, essa construção do mito fundador já se desfez, né? Existem várias possibilidades de entrada, de penetração desse futebol dentro das principais praças do Brasil, né? Nesse período, as principais praças são São Paulo e o Rio de Janeiro. São Paulo, por ser o grande motor, a grande locomotiva do Brasil na época, né? Pelo poder do café, pelo desenvolvimento daquela elite mais liberal, empreendedora. Então, São Paulo é realmente um espaço em que o futebol ele vai chegar. Por conta desse poderio econômico da cidade. Já o Rio de Janeiro, o futebol ele vai se espraiando por conta da sua importância política, né? O Rio de Janeiro era a capital da República, o Rio de Janeiro vinha vivendo um processo também de gentrificação desse espaço, né? Primeiro, por um aspecto social, porque você tem a chegada do futebol, e antes do futebol nós temos o turf, que é uma prática aristocrática que se estabelece ainda finais do Império. Depois nós temos o remo,
que chega como essa prática burguesa, essa prática já produto dessa segunda revolução industrial, produto desse processo de aburguesamento dos espaços públicos que acontece na Europa, que chega também como novidade no Brasil, e especificamente no Rio de Janeiro. E no caso do Rio de Janeiro, o Remo ele vai cair como uma grande luva, né? Por quê? Porque você tem um processo já de reorganização do espaço, as reformas urbanas ocorrendo ali no governo de Rodrigues Alves, Pereira Passos, em 1904, começa esse processo já de reestruturação do espaço urbano. E dentro desse processo aí de aburguesamento desse novo espaço, dessa cidade que antes era fedida, uma cidade em que você não tinha circulação de ar, uma cidade cheia de cabeças de porco, que eram aqueles casebres, eram as vilas, enfim. Aquele espaço insalubre que era o Rio de Janeiro começa a ganhar ares burgueses à medida que esses casebres são destruídos e as ruas são alargadas. E o que acontece com essa nova projeção burguesa da cidade do Rio de Janeiro? Antes ela olhava para dentro da cidade. Com a ascensão dessa visão, desse espírito burguês, você tem agora um olhar para o litoral. O espaço da praia, que antes era o espaço dos dejetos, das pessoas, o espaço do comércio, de escravos, o espaço da população pobre, agora se torna um espaço dessa nova elite que começa a compor a cidade do Rio de Janeiro. Então a Zona Sul, ali, a Aterro do Flamengo, Botafogo, começam a se reestruturar para receber essa novidade, que era o Remo. E a partir do Remo, essa Zona Sul começa a ser ocupada por essa nova elite. Só que não fica só no Remo. Outras práticas esportivas chegam, como eu falei, através dos navios ingleses, né? Então as práticas, a prática do futebol já começa a se tornar um pouco mais visível e notória no próprio cais do Porto, entre os próprios ingleses, empreendedores, empresários ingleses que chegam, né, no Brasil. Um exemplo disso é o próprio Bangu Athletic Club. Bangu, em 1905, é fundado por um diretor da Companhia Progresso, né, que era inglês. A diretoria da Companhia Progresso era formada de ingleses. E ele vai apresentar esse esporte naquela região. Então, vai ser fundado um clube no subúrbio do Rio de Janeiro, por conta dessa presença inglesa, e não só o Bangu, mas outros clubes vão surgindo também nos arredores ali do subúrbio, principalmente ali na Zona Sul, né? O futebol, oficialmente, a primeira partida, por incrível que pareça, ela ocorre em Niterói, né? Ela ocorre no Rio Cricket, e é também ali no Rio Cricket que a gente conhece a figura do Oscar Cox, que vai ser o fundador do Fluminense. Né? E segundo a história oficial, o Fluminense ele é fundado depois de uma competição, depois de uma ida desse clube do Oscar Cox, que era o Rio Cricket, se não me engano. Ele vai até São Paulo, lá eles participam de dois amistosos contra o paulistano, o time de São Paulo, e aí eles voltam com essa experiência na bagagem, né? Segundo os relatos do historiador João Malaya, eles têm um grande impacto em relação ao que era o futebol já em São Paulo, muito mais desenvolvido, né? Então, os estádios lotados, uma estrutura, uma infraestrutura em torno do jogo do futebol muito mais desenvolvida do que no Rio. E aí o Oscar Cox ele volta com o incômodo de quê? De fundar o primeiro clube de futebol fosse genuinamente de brasileiros, porque o clube que ele participava era um clube formado e composto pelos ingleses. E aí surge o Fluminense Futebol Clube. Então, os clubes de futebol eles vão surgir muito por conta dessa chegada, né, dessa relação dos ingleses dentro da cidade do Rio de Janeiro, dessa relação da Inglaterra, desses ingleses, como aqueles que detêm uma perspectiva, uma visão de mundo, um ethos civilizacional, civilizatório, que passa a ser incorporado por essa elite carioca. E a partir, então, dessa perspectiva social, essa elite carioca passa, então, a reproduzir essas práticas de lazer. O remo, o piquenique, os banhos de mar e também, nesse processo, o cricket e o futebol. E aí o futebol começa, então, a ganhar espaço na imprensa carioca do período, né? Aparecendo como uma prática de um esporte de cavaleiros, um esporte que traz em sua concepção o amadorismo, que é uma questão que nós vamos falar bastante hoje,
Então, o amadorismo chega como uma concepção do chamado sportman. Seria um modelo social, um modelo cultural que esse homem esportista vai desenvolver a partir da prática do esporte. Seria o quê? Seria o desenvolvimento físico, o desenvolvimento intelectual. Então, nesse aspecto, você tem aí a valorização das questões higiênicas, que é algo muito presente também nas reformas urbanas do Rio de Janeiro, a necessidade de você higienizar a cidade. É, a questão do amadorismo como uma prática de cavalheiros. Então, você joga o esporte para promover uma ética, né? O importante não é vencer, mas o importante é o quê? É você jogar, é você participar, né? A ideia de que é um jogo que você está ali compartilhando com o seu próximo, né? Uma prática esportiva, e o congraçamento entre os senhores, os rapazes, era muito mais valioso do que a própria vitória em si. Então, o cavalheirismo também é um outro elemento presente nesse amadorismo. E também o amadorismo vem no aspecto de que são práticas desinteressadas, não profissionais. Você não vai jogar por nenhum tipo de interesse financeiro. É um esporte que você joga para o desenvolvimento intelectual, cultural, para o seu desenvolvimento enquanto sportman.